É isso aí, pessoal, seja bem-vindo. Você está na SP, distribuidora de peças de ar com construção automotivo. Por isso você que precisa de condensadores, eletroventiladores, gás, filtro polo, higienizadores, campo magnético, embreagem, válvula torre, válvula bloco, filtro secador, acumulador, evaporadores, linha completa de compressores novos, seminovos, retificados, por uma empresa que é referência em São Paulo, Laboratório Técnico. Por isso você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, norte, nordeste e sul, quer fazer uma retífica de compressor, manda para cá o seu compressor que você vai gastar muito menos do que você imagina. Pode ser de máquina, linha leve, linha pesada. Para isso você tem os contatos. Ligue agora 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Ou se você preferir, você pode enviar o WhatsApp para nós 011 97098 1106. Acesse o site logo abaixo do vídeo, acesse o Skype, ligue, entre em contato conosco e faça o seu melhor negócio. Liga para a SP e confira. Vem para cá.